12h21, hoje, para variar, mais periquitos foram encontrados mortos ali na zona centro-sul da capital, nos locais ali na proximidade de onde outros 200 haviam sido encontrados. É um problema sério e que a repórter Marquinhos Pereira traz para a gente em detalhes na tela do Agora. Amaral, aproximadamente 50 periquitos foram encontrados mortos aqui na Avenida Efigênio Salles esta manhã. Peritos da Polícia Civil e a delegada do Meio Ambiente estão aqui no local coletando amostras que serão analisadas. Eu vou tentar conversar com a delegada Isolda Castro. Que tipo de investigação vai ser feita agora? Bem, está sendo feita a perícia do local com a nossa perícia em loco. Estão sendo retiradas algumas amostras, né, das aves que morreram e vai ser encaminhada imediatamente para serem retiradas as vísceras, né, para que dê tempo de saber o material coletado. Da primeira vez demorou um pouco para ser coletado, agora não, acabou de acontecer, então nós podemos ter um resultado mais preciso, é isso, né? Não só das aves, mas de algumas plantas que foram encontradas e algum outro tipo de material também que foi encontrado no meio fio. Perfeito, obrigada pelas suas informações. No meio fio foi encontrado um pincel pequeno, aquele usado em pintura. As investigações devem começar e ainda não se sabe quando o resultado vai sair. Marquinhos Pereira para o Agora. Obrigado, Marquinhos, pelas informações, mas que coisa intrigante, meu amigo. Mas apareceu de novo o periquito morto no Efigênio Salles. O inquérito está caminhando, já foi laudo lá para Minas Gerais, estão esperando chegar o resultado para saber o que está causando a morte desses pássaros. E mais uma vez está aí cerca de 50 pássaros, 50 aves aí encontradas nessa área ali do canteiro central, mais uma vez mortos. Tem câmeras de segurança ali e a resposta precisa ser dada. E muito rapidamente para a gente entender o que está causando a morte dessas aves definitivamente. 12h23. Marcinha, vamos de música. Vamos, Amaral Augusto, música sertaneja. Agora a gente vai conversar com Gustavo e Daniel. Gustavo está aqui. Além do Agora é Festa, que vai ser no sábado, como é que está a agenda de vocês? Graças a Deus, conforme a gente viu aqui semana passada, aumentou muito. Esse programa é abençoado. Aumentou o programa muito, é abençoado, com certeza, né? Abençoado. Pode aumentou fé, pra gente nossa agenda aí. E a gente vai estar, se não me engano, com o Daniel. 19 agora numa festa privada, no particular. Dia 20 no Agora é Festa com vocês. Faz os teus agradecimentos. Isso. E dia 20 também, a partir das 10 horas da noite, lá no Clube Cabana Choperia. Beleza, depois do Agora, hein? Isso. Eu quero agradecer também nosso primeiro patrocinador também, devido ao nosso programa, ao Sushi Espeto, que fica na loja 1, Distrito, Nova República, loja 2, Laranjeiras, perto da Parque Laranjeiras também, loja 3, Cachoeirinha, perto da Avenida Japurá. Beleza, vocês vão cantar agora de novo. Vamos lá. Enquanto isso, vem cá, Amaral, pode vir pra cá, por favor. Eu já ia dizer o seguinte aqui, Márcia Lasmar, você que tá em casa, que é empresário, tá acompanhando a gente, meu amigo, colabore com o trabalho dessa dupla, invista mesmo. Já começou a surgir patrocínio e vai surgir muito mais. Com certeza. A gente tá esperando vocês já 20 lá, viu? Pra arrebentar o novo teatro da Ponta Negra, combinado? Com certeza. Obrigado mais uma vez pela participação, vamos de música, você de casa. Obrigado pela audiência, uma ótima tarde, música no palco do Agora. Tchau, Gustavo, Daniel, obrigado aí. Vamos que vamos. Que tá no violão, Márcia Lasmar. Essa mulher enlouqueceu, ela quer montar em cima de mim. Ela pirou de vez, tá pensando que eu sou seu cavalinho. Eu vou dizendo assim, vai e vai, no cavalinho vai e vai. No cavalinho vai e vai, no cavalinho vai e vai. Olha o potoque, é no potoque, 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 potoque. Segura a gatinha, se cai do galope. Potoque, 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 potoque. Segura a gatinha, vem. Na palmadinha, na palmadinha, e da palmada sou eu.